Boa tarde, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer mais um vídeo. Nesse vídeo eu vou fazer uma fogueirinha para enfeitar as festas julinas, né? Porque agora nós estamos em julho, então as festas ocorridas agora são julinas. A de junho é junina e as ocorridas agora é julina. E ainda tem muita festa julina, inclusive por aqui está acontecendo bastante festa julina. E aí eu vou fazer fogueirinha como essas daqui, só no momento com outro material. Essa daqui eu fiz só com caninho de revista, ó, tá? Só com caninho de revista, tá? Ó, a gente pode botar aqui embaixo ou não. Aqui eu enrolei a revista nesse tanto assim, como vocês estão vendo aí, ó, tá vendo? Ó. E aí, antes de colar, deixa eu soltar um pouco para ficar assim larguinho. Para quê? Porque assim larguinho leva menos varetinha e fica mais vistosinha. Eu queria essa aqui para enfeitar a mesa da nossa festa junina, do nosso grupo, que ainda foi no dia 30 e foi junina, né? Daí eu fiz essa fogueirinha para enfeitar a mesa dos doces. Mas a gente pode fazer para enfeitar a mesa dos doces, pode fazer para botar nos cantos, pode fazer para botar em cima de qualquer móvel, para enfeitar o ambiente todo, pode fazer várias. Aí pode fazer assim, com as revistas maiores, né? Ou pode fazer assim. Claro que assim dá mais trabalho e, e, e leva mais canudinho, né? Essa daqui eu dei uma amarradinha com cordão, porque teve alguns que soltaram, aí eu quis que ficasse mais forte. Amarrei com cordão, até essa daqui tem que apertar. Aí ela fica mais forte, tá? E o fogo eu coloquei com papel celofane vermelho e amarelo. Eu não colei porque é mais fácil de guardar. Se a gente colar fica mais difícil. Aí a gente faz o papel de silicone de biquinho e bota assim em cima. Aí fica assim, ó. Tá? Ó. Olha só. Fica bem bonito. Tá? Então hoje eu vou fazer essa fogueirinha, mas não é com caninho de revista não. Eu vou fazer com rolo de papel higiênico. Dá também para fazer com rolo de papel toalha. Aí o rolo de papel toalha a gente usa um inteiro, né? E se não quiser, não precisa forrar com folha de revista. Mas eu, como no momento eu não tenho papel toalha, eu sempre guardo, mas hoje eu não tenho, então eu vou fazer com rolo de papel higiênico. Não sei se eu tenho a quantidade certa, tá? Aí eu vou forrar, pegar dois, né? Dois na mesma medida, ó. Pegar, esse aqui tá até meio amassadinho, mas dá para aproveitar. Pegar dois assim na mesma medida, a gente encosta aqui e enrola ele todo com papel revista. Vou me preparar, já volto. Eu vou mostrar só como faz um e depois eu vou fazer todos os outros e aí já mostro para vocês eles revestidos. Mas eu vou me preparar e já vou arrumar um. Então, gente, o papel higiênico ele tem que ser mais ou menos do mesmo tamanho. E procurar não amassar como esse aqui, porque aí vai ficar difícil, né? Guardar num lugar onde não amasse. Mas se for papel toalha, vocês podem pintar da cor que você quiser, ou pode deixar só assim curu mesmo, rústico. Mas esse, como é papel higiênico, a gente é obrigada a revestir ele com coisa, porque se for colar aqui vai ficar muito complicado, muito difícil. Então, assim, o ideal mesmo é colar aqui, ó. Eu boto assim, né? Ó. E vou levando o papel assim, na medida que eu vou levando o papel, eu junto o papel higiênico, né? Aí aqui não precisa mais botar cola, a gente só vai levando. No final a gente coloca, claro, no final. De preferência é bom ir levando bem devagarzinho, para ele não ficar folga, tá? Assim, não precisa enrolar isso tudo, se quiser pode enrolar menos.
mas quanto mais papel botar, mais grossinho ele fica. Aí a gente cola aqui no finalzinho, ó, tá? Aqui, como tem pouco, a gente bota pra dentro, ó, tá? Bota tudo pra dentro, arruma direitinho, né? Ó, se quiser, bota alguma coisinha aqui na borda para não ficar esses buracos, mas não tem problema. Aqui, como tá maior, a gente corta um pedaço, né? Aí depois, ó, ainda ficou grande, vou cortar mais um pedaço, tá? Então, aí vai botando pra dentro, né? Vai arrumando, ó, tá? E aí fica esse caninho aqui, ó. Esse caninho aqui vai ficar para fazer os pés, a base da fogueirinha. Ela vai ficar uma fogueirinha mais alta e maior, tá? Vai dar um volume maior na mesa, se for enfeite, nos cantos. Aí aqui eu vou fazer uma quantidade que dê para montar a fogueira. Naquela fogueira que eu mostrei para vocês, numa lateral ela tem 4 e na outra lateral ela tem 3. Então 4 com 4 dá 8, 3 com 3 dá 7, são 15 rolinhos. Mas essa aqui, como ela é maior e mais volumoso, não precisa 15 rolinhos. Eu acho que 2 ou 3 de cada lado tá bom. Ou 3 de um lado e 2 do outro. Então agora eu vou formar os outros rolinhos, depois volto para mostrar, montar a fogueirinha. Aí no caso, eu também vou dar uma amarradinha, tá, gente? Eu vou dar uma amarradinha porque ela vai demorar para colar, então vou ter que dar uma amarradinha com cordão. E outra coisa também, essa fogueirinha ela vai ficar mais fechadinha na borda, dentro assim, vai ser uma fogueirinha alta, volumosa, mais fechadinha na borda. A outra já é uma fogueirinha mais aberta, tá? Agora se fosse papel toalha, naquelas que fosse maiorzinha, e ela já ficava mais abertinha no meio, tá? Bem, pessoal, eu já fiz, ó, 2 rolos de base bem grande, porque não tinha menor. Fiz mais 2 rolos, são 4, e mais 2 rolos são 6, e mais 2 rolos são 8. Se você quer fazer ela maior, é só você botar 3 rolos de papel higiênico. Se não tiver rolo de papel toalha, botar 3 e bota cola na ponta da revista e bota um pouco de cola nas imediações das emendas e faz 3. Aí ela fica mais ou menos desse tamanho aqui, ó. Fica uma fogueira bem vistosa. Se você quiser fazer maior ainda, você bota 4. Ou você bota 4 na revista e vai enrolando as 4, olha que grande que ela vai ficar, tá? Ou você simplesmente faz dois rolos assim e depois você encosta aqui e enrola mais uma revista aqui, entende? Então essa daqui ela vai ficar alta, vistosa, mas ela vai ficar, como é que eu vou dizer? Vai ficar pequena, tá? Aí, ó, os rolos tem que ser mais ou menos da mesma grossura. Vamos supor, eu vou botar esse aqui. Aí eu tenho que botar uma mais ou menos da mesma grossura, tá? Ó, mais ou menos da mesma grossura, tá? Pra ficar assim. Aí, aqui embaixo pode ser mais grosso, aqui em cima pode ser médio, aqui pode ser mais grosso, mas os dois aqui tem que ser da mesma grossura, os dois aqui tem que ser da mesma grossura, que é pra ele não, que ela não ficar tensa. Então agora eu vou formar elas assim, ó. Vou botar aqui. Aí aqui eu vou pegar 2 da mesma grossura, vou botar assim. Eu vou mostrar como eu vou fazer e depois eu vou colar e depois de colar eu mostro pra vocês. Porque se eu for colar mostrando, gente, o vídeo vai ficar enorme, tá? Aí eu vou pegar esses 2 que são da mesma grossura, vou botar assim, tá? E vou pegar esses 2 aqui, elas não aguentam porque elas não estão coladas, mas a hora que colar, fica, tá?
Aí vou pegar esses dois aqui, ó. Esses dois não são da mesma grossura, então tem que procurar outro que seja da mesma grossura pra botar aqui, tá? Ó. Aí vai ficar uma... Então, pessoal, como eu ia dizendo, eu ia colar, assim, gravar, porque eu tenho medo de o vídeo ficar muito grande, né? Eu já tô com o meu celular bem cheio. Aí ela ficou assim, eu vou esperar colar mais um pouquinho, já botei a cola, vou esperar colar mais um pouquinho. E vou dar uma amarradinha com cordão aqui e aqui para ela ficar mais firme. E depois então eu mostro o papel celofane que eu vou botar para fazer o foguinho da fogueira. Pessoal, uma das dicas importantes é que tem que botar bastante cola, tá? Bastante cola, que é para ela colar bem. Tem que arrumar tudo direitinho no mesmo tamanho, assim, ó. E amarrar, que é para ela ficar mais firme, ó. Ela ficou assim desse lado, assim desse e assim desse. E agora, eu já fiz o papel silicone. O que que a gente faz no papel silicone? A gente pega um quadrado de papel silicone vermelho, um quadrado de papel silicone amarelo e bota um por cima do outro, dobra assim de ponta, ó, tá? Amarra aqui embaixo para ficar mais firme e depois a gente bota aqui no meio, ó. Aqui no meio a gente não precisa, como é que eu vou dizer? Não precisa colar, porque se colar, quando for guardar a fogueirinha para outra festa, que às vezes tem 2, 3 festas uma atrás da outra, ou até para o ano que vem, amassa tudo, tá? Então, por isso é que não deve coisa. Ó, ficou uma fogueirinha bem alta, ó, tá vendo? Ficou uma fogueirinha bem alta e bem bonita, olha só, ó. Ó, bem vistosa, dá para botar em cima da mesa, dá para botar num canto da sala, dá para botar em cima do móvel, tá? Dá para fazer umas grandes para botar na mesa, no canto da sala, no móvel, umas pequenas para botar. Então, pessoal, a fogueirinha ficou assim, ó. Tá? Olha, para mim ela ficou um amor. Claro, ficaria muito mais bonitinha se fosse com papel toalha, rolo de papel toalha e deixar dela cru e um pouco maior. Aí ela ficaria mais bonita. Então, espero que vocês tenham gostado, que curta, que compartilhe, que se inscreva no canal e diga qual das fogueirinhas vocês gostaram mais, se foi dessa ou da primeira que eu mostrei com rolinho de revista. E até um próximo vídeo.